toda seta de bruxaria cai por terra nesta manhã, cai por terra nesta manhã, cai por terra nesta manhã, em nome de Senhor Jesus Cristo. Qualquer espírito maligno contra a minha vida, eu estou a mandar para o inferno nesta manhã, em nome de Senhor Jesus Cristo, o Nazareno. Toda seta de bruxaria cai por terra nesta manhã, cai por terra nesta manhã, em nome de Jesus Cristo. Qualquer espírito maligno contra a minha vida, eu estou a quebrar nesta manhã. Eu estou a paralisar nesta manhã. Eu estou a quebrar nesta manhã. Eu estou a paralisar nesta manhã. Em nome de Senhor Jesus Cristo. Em nome de Senhor Jesus Cristo. Toda seta de bruxaria cai por terra. Em nome de Jesus Cristo. Qualquer espírito maligno contra a minha vida, eu estou a paralisar nesta manhã. Em nome de Senhor Jesus Cristo. Toda seta de bruxaria cai por terra em nome de Jesus Cristo. Toda seta de bruxaria cai por terra em nome de Jesus Cristo. Qualquer espírito maligno contra a minha vida, eu estou a mandar para o inferno esta manhã em nome de Senhor Jesus Cristo. Toda seta de bruxaria cai por terra em nome de Jesus Cristo. Toda seta de bruxaria cai por terra em nome de Senhor Jesus Cristo, o Nazareno. Toda seta de bruxaria cai por terra em nome de Senhor Jesus Cristo, o Nazareno. Qualquer espírito maligno contra a minha vida, eu estou a mandar para o inferno esta manhã. Eu estou a mandar para o inferno esta manhã, em nome de Senhor Jesus Cristo, o Nazareno. Qualquer espírito maligno contra a minha vida, eu estou a paralisar nesta manhã. Eu estou a quebrar nesta manhã. Eu estou a mandar para o inferno nesta manhã. Em nome de Jesus Cristo. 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 Toda seta de bruxaria cai por terra. Em nome de Jesus Cristo. Qualquer espírito maligno contra a minha vida cai por terra. Em nome de Jesus Cristo. Em nome de Jesus Cristo. Toda seta de bruxaria cai por terra. Em nome de Jesus Cristo. Qualquer espírito maligno contra a minha vida, eu estou a paralisar, eu estou a paralisar, eu estou a quebrar, eu estou a quebrar, eu estou a quebrar, em nome de Jesus Cristo, em nome de Jesus Cristo, em nome de Jesus Cristo, em nome de Senhor Jesus Cristo, o Nazareno, em nome de Senhor Jesus Cristo, o Nazareno, o Senhor dos Senhores, o Rei dos Reis. Apocalipse capítulo 19, versículo 16. O príncipe da paz, Isaías capítulo 9, versículo 6. O caminho, a verdade e a vida. João capítulo 14, versículo 6. O Rei dos Reis, Apocalipse capítulo 19, versículo 16. Toda seta contra a minha vida, eu estou a mandar para o inferno nesta manhã. Em nome de Senhor Jesus Cristo. Toda seta de bruxaria, eu estou a quebrar nesta manhã. Toda seta de bruxaria, eu estou a paralisar nesta manhã. Em nome de Jesus Cristo. Em nome de Jesus Cristo. Qualquer espírito maligno contra a minha vida, eu paraliso nesta manhã. Em nome de Jesus Cristo. Em nome de Jesus Cristo. Qualquer espírito maligno contra a minha vida, eu estou a quebrar nesta manhã. Eu estou a quebrar nesta manhã. Eu estou a mandar para o inferno nesta manhã. Eu estou a mandar para o inferno nesta manhã. Em nome de Jesus Cristo. Em nome de Jesus Cristo. Em nome de Jesus Cristo. Em nome de Senhor Jesus Cristo, o Nazareno. Toda seta de bruxaria cai por terra. Toda seta de bruxaria cai por terra. Em nome de Jesus Cristo. Toda seta de bruxaria cai por terra. Em nome de Jesus Cristo. Toda seta de bruxaria cai por terra. Em nome de Jesus Cristo. Toda seta de feitiçaria cai por terra. Em nome de Jesus Cristo. Toda seta de feitiçaria cai por terra. Em nome de Senhor Jesus Cristo. Toda seta de bruxaria cai por terra. Em nome de Jesus Cristo. Toda seta de bruxaria cai por terra. Em nome de Jesus Cristo. Toda seta de feitiçaria cai por terra. Em nome de Jesus Cristo. Em nome de Senhor Jesus Cristo, o Nazareno. Qualquer espírito maligno contra a minha vida, eu estou a paralisar em nome de Senhor Jesus Cristo. Em nome de Senhor Jesus Cristo. Toda seta de bruxaria cai por terra em nome de Jesus Cristo. Toda seta de bruxaria cai por terra em nome de Senhor
Jesus Cristo. Toda seta de bruxaria cai por terra em nome de Jesus Cristo. Em nome de Jesus Cristo. Em nome de Senhor Jesus Cristo, o Nazareno. Qualquer espírito maligno contra a minha família, eu estou a mandar para o inferno nesta manhã. Qualquer espírito maligno contra a minha família, eu estou a paralisar nesta manhã. Em nome de Senhor Jesus Cristo. Em nome de Senhor Jesus Cristo. Em nome de Senhor Jesus Cristo. Qualquer espírito maligno contra Moçambique, eu estou a mandar para o inferno nesta manhã. Em nome de Senhor Jesus Cristo. Em nome de Senhor Jesus Cristo. Toda seta de bruxaria cai por terra nesta manhã. Em nome de Senhor Jesus Cristo. Qualquer espírito maligno contra a minha vida, eu estou a mandar para o inferno nesta manhã. Em nome de Senhor Jesus Cristo. Toda seta de bruxaria cai por terra nesta manhã. Em nome de Senhor Jesus Cristo. Qualquer espírito maligno contra a minha vida, eu estou a paralisar nesta manhã. Em nome de Senhor Jesus Cristo. Em nome de Senhor Jesus Cristo. Obrigado, Espírito Santo. Obrigado, Senhor Jesus Cristo. Obrigado, meu Deus. Obrigado, Espírito Santo. Obrigado, meu Deus. Obrigado, Senhor Jesus Cristo. A minha vida não tem sentido sem ti, Jesus. A minha vida não tem sentido sem ti, Jesus. Eu preciso de ti. Eu preciso de ti. A minha vida não tem sentido sem ti, Jesus. A minha vida não tem sentido sem ti, Jesus. Eu preciso de ti. Eu preciso de ti. A minha vida não tem sentido sem ti, Jesus. A minha vida não tem sentido sem ti, Jesus. Eu preciso de ti. Eu preciso de ti. Eu preciso de ti. Eu preciso de ti. A minha vida não tem sentido sem ti, Jesus. A minha vida não tem sentido sem ti, Jesus. Eu preciso de ti. Eu preciso de ti. Eu preciso de ti. Eu preciso de ti. A minha vida não tem sentido sem ti, Jesus. A minha vida não tem sentido sem ti, Jesus. Eu preciso de ti. Eu preciso de ti. A minha vida não tem sentido sem ti, Jesus. A minha vida não tem sentido sem ti, Jesus. Eu preciso de ti. Eu preciso de ti. Eu preciso de ti. Eu preciso de ti. A minha vida não tem sentido sem ti, Jesus. A minha vida não tem sentido sem ti, Jesus. Eu preciso de ti. Eu preciso de ti. Eu preciso de ti. Eu preciso de ti. A minha vida não tem sentido sem ti, Jesus. A minha vida não tem sentido sem ti, Jesus. Eu preciso de ti. Eu preciso de ti. Eu preciso de ti. Eu preciso de ti. A minha vida não tem sentido sem ti, Jesus. A minha vida não tem sentido sem ti, Jesus. Eu preciso de ti.
eu preciso de ti. A minha vida não tem sentido sem ti, Jesus. A minha vida não tem sentido sem ti, Jesus. Eu preciso de ti. Eu preciso de ti. Aleluia. Eu preciso de ti. Eu preciso de ti. Aleluia. A minha vida não tem sentido sem ti, Jesus. A minha vida não tem sentido sem ti, Jesus. Eu preciso de ti. Eu preciso de ti. Eu preciso de ti. Eu preciso de ti. A minha vida não tem sentido sem ti, Jesus. A minha vida não tem sentido sem ti, Jesus. Eu preciso de ti. Eu preciso de ti. Aleluia. Eu preciso de ti. Eu preciso de ti. Glória a Deus. A minha vida não tem sentido sem ti, Jesus. A minha vida não tem sentido sem ti, Senhor Jesus. A minha vida não tem sentido sem ti, Senhor Jesus. Eu preciso de ti. Eu preciso de ti, Senhor Jesus. Eu preciso de ti. Eu preciso de ti, Senhor Jesus. A minha vida não tem sentido sem ti, Jesus. A minha vida não tem sentido sem ti, Jesus. Eu preciso de ti. Eu preciso de ti. Eu preciso de ti. Eu preciso de ti. A minha vida não tem sentido sem ti, Jesus. A minha vida não tem sentido sem ti, Jesus. Eu preciso de ti. Eu preciso de ti. A minha vida não tem sentido sem ti, Jesus. A minha vida não tem sentido sem ti, Jesus. Eu preciso de ti. Eu preciso de ti. Glória a Deus. Obrigado, Espírito Santo. Obrigado, meu Deus. Obrigado, Senhor Jesus Cristo. Toda seta contra a minha vida, eu estou a mandar para o inferno esta manhã. Em nome de Jesus Cristo. Qualquer espírito maligno contra a minha vida, eu paraliso. Em nome de Jesus Cristo. Toda seta cai por terra nesta manhã. Em nome de Jesus. Qualquer espírito maligno contra a minha vida, eu estou a mandar para o inferno esta manhã. Em nome de Senhor Jesus Cristo. Toda seta cai por terra. Em nome de Jesus Cristo. Toda seta de bruxaria cai por terra nesta manhã. Cai por terra nesta manhã. Cai por terra nesta manhã.